vídeo aqui no canal. Estou aqui na frente da vitrine da Johnny Sport e quero no vídeo de hoje mostrar para vocês novidades, a troca de coleção, gente. Aqui no Paraguai já está chegando a coleção de inverno. Aqui no Paraguai não, aqui na Johnny Sport, gente. Acabou de chegar. Algumas coisas ele nem abriu ainda, outras ele abriu agora pra gente mostrar no vídeo. Então assim, ó, você que é lojista, é hora de você fazer as suas compras com as novidades pro inverno. A loja vende atacado e varejo. Se você já conhece aqui a loja, você já sabe do que eu estou falando, gente. Aqui tem muitas opções em roupas, quero mostrar tudo pra vocês. E sempre que você comprar em atacado, tem um valor diferenciado. Nós vamos falar os valores no vídeo. Então, gente, fique atento, porque às vezes eu falo o valor, depois vocês colocam um comentário lá que eu não falei os valores, tá? Mas assim, o Johnny fala os valores de tudo, tá? Algumas coisas em dólar, algumas coisas em reais, porque vocês sabem que aqui é vendido em dólar, tá? Mas você pode comprar com real, né? Aí você faz a conversão. Aqui na loja também aceita Pix, tá? Então, se você não estiver com dinheiro físico, você pode pagar com Pix. E é isso, vamos lá. Vamos começar, então, pelos femininos. Inclusive, depois eu vou estar provando pra mostrar pra vocês no corpo como que fica. Nova coleção, então, acabou de chegar. Realmente, esse aqui chegou agora. A gente pendurou só pra mostrar no novo vídeo, né? São coleção desse ano já. Olha que lindo que tá essa cor, gente. Sim, é um tipo verniz brilhoso. Muito lindo esse modelo. Aí chegou feminino, chegou masculino também. Esse aqui também tem esse modelo, que são as jaquetas mais leves, que vem na bolsinha, né? Esse aqui tem tamanho normal e tamanho especial. Esse aqui é muito legal, se você tá vindo, já quer aproveitar e levar. Ele é um casaco que é quentinho, não é tão pesado, não faz volume na bagagem. Então esse que já temos disponível no tamanho normal e também no tamanho especial. Ó, legal falar isso também, gente, tem no tamanho especial. Aqui também chegaram as jaquetas térmicas, que a gente trabalha com ela o ano inteiro também. Algumas cores são novas, tá? Também são várias opções de cores. Lembrando que tem tamanho normal e tem tamanho especial. Então quem é lojista e já está preparando para a temporada de inverno, daqui em diante a gente começa a receber as coleções novas, tá? Esse aqui é outro modelo também, a gente recebeu. Ó, vem com bolso, uma... E olha que gostoso que é esse forro aqui, gente. Ele é um toque muito macio, muito suave. Isso aqui é uma jaqueta já mais pesada, né? As jaquetas podem variar de R$125 a R$150, dependendo do modelo. Tá bom? A mais cara, então, dessas que a gente mostrou. R$150, preço unitário. Aí quem quer atacado tem que entrar em contato pra gente negociar o preço dependendo da quantidade. Gente, não sei, mas olha, no Brasil não existe jaqueta nesse valor, né? Preço de uma corta-vento. Aqui temos também as corta-vento na malha dry fish, tem tactel. Essas são masculinas, tá? Isso, gente? Esse aqui é masculino. Temos aqui também um novo modelo que chegou. Ele é bem leve. Nossa, essa tá legal, hein? Muito lindo. Um forrinho. Isso. É 100% impermeável e bem leve. E ela é um corte mais reto também, isso, né? Não é aquela jaqueta pesada. Tá? Também tem várias opções de cores. Também. Olha aí, vem com composição de cores, então olha essa, tá linda, hein? Vem com zíper aqui, ó. Dessas tem feminino e tem masculino. Esse aqui também, nova coleção. O preço unitário dela é R$120, mais ou menos. Também quem precisa para atacado, entra em contato. Valor diferenciado daí. Essa aqui, Johnny, é quanto? Os corta-vento, também. As corta-vento pode variar de 100 a 120. É porque assim. No atacado ela pode variar de 13 até $16, dependendo do modelo. Só que daí atacado tem que ser grade fechada ou na caixa. Daí. Isso. Esse aqui é outro modelo, que é a malha dry fit também. Esse aqui a gente recebeu no tamanho normal, tamanho especial. E desses mesmos a gente tem um conjunto aqui, no tamanho
tamanho especial e tamanho normal. Olha que lindo que tá esse vermelho, gente. É, esse aqui conjunto. Esse aqui também conjunto, ó. Esse aqui é 5XL, tá? Esse que tá em falta, a gente recebeu agora e penduramos agora para mostrar já, tá? 5XL também. Também são várias opções de cores, tem no cinza. Olha que lindo que tá esse cinza. Esse aqui é 6XL, ó. Olha, e quem precisa de tamanhos maiores, ó. Isso aqui pra caminhar, pra dia a dia, elas são ótimas. Ainda mais que agora daqui em diante começa a refrescar um pouco mais, né? Já começou, né? Essa noite já tava frio. Sim. Ó, esse aqui tamanho normal, esse aqui XL. Então a gente tem tamanho especial e tamanho normal. Esses conjuntos dry fit tá em torno de 35 dólares, tamanho especial 38 dólares, tá? Claro, pra atacar também tem desconto. Tem desconto, aqui, né? Aqui temos jaqueta neoprene. Nossa, essas aqui são muito top, gente. Isso daqui... Que é uma jaqueta impermeável, tá? Dá pra tirar aqui o capuz também. Quem anda de moto de manhã cedo, precisa de uma jaqueta leve, temos esse modelo aqui. Aqui temos as camisetas dry fit também, no tamanho especial, tamanho normal, PMGGG. Aqui tá calor ainda, a gente tem. Também temos as bermudas. Tá bem linda também essas bermudas, gente. A malha dry fit, tem algumas que vem com elástico, tá bom? E tem umas que vem tipo ciclista, que a gente mostrou da outra vez. E temos ainda esse modelo que vem um pouco mais curto. E chegou essa semana também o tamanho especial, um pouco mais alongado. Da outra vez tinha mais curto, agora temos mais alongado. Esse aqui é 5XL. Essas aqui que o Davi gosta. Então, esse aqui, quem precisa de tamanho especial, temos até o 6XL. Vou abrir uma para mostrar. Esse aqui é 5XL. E essa malha é muito boa. É malha dry fit, malha bem leve. As bermudas podem variar de 12 a 15 dólares no unitário. E para atacar também tem que entrar em contato para mostrar os modelos. E agora, gente, a parte feminina. Lá a gente mostrou os masculinos, a gente tem também os femininos. É, o modelo que é impermeável também. Esse modelo aqui. Esse modelo, ó, vem com zíper aqui, né? Interno. Vem várias opções de cores também. Ai, esse aí tá lindo, gente. Lindo. Tá maravilhosa essa daí. Ele vem com proteção aqui. Se chover, não passa pra dentro. Com zíper, com detalhe aqui também. Olha, e que uma lindo. Malha muito leve, ó. Tem um detalhe aqui também, ó, que tá bem lindo. Tem o capuz. Dá pra tirar também. Eu amei isso aqui, gente. Isso aqui é uma cor off-white. Ele não é um branco, não é um cinza, tá no meio dos dois, tá maravilhosa essa cor. Não sei se pela câmera vocês conseguem ver. Realmente, tem esse aqui também. Esse aqui tá super bonito também. Minhas cores favoritas. O de trás também. Olha só, gente, esse verdinho aqui tá maravilhoso também. Também esse modelo. É verde ou azul? Esse tipo, não dá, não é nem verde água, nem verde. Tá verdade. No meio dos dois, bem, né? Bem clarinho ele. É, mas tá bem lindo. Esse aqui são coleção nova também. Tem esse modelo que vem, tipo, duas cores também. Igual o masculino, vem com detalhe aqui, zíper, duas cores. Também vem várias opções também, de tamanhos e cores. Tá? Esse aqui, o preço dele é unitário, R$120. No atacado, tem que entrar em contato, a gente passa mais detalhe, tá? Temos desse mesmo modelo também, impermeável. Ah, eu amei essas aqui, gente, com estampa. Olha que linda que tá. Muito lindo esse modelo. Aqui tem o mais leve também. E tem o impermeável, tá? São várias opções de cor. Esse aqui também. Eu amei, ó. Muito linda essa cor. O laranja aí. Ó, um tom de verde também. Essa aqui tá bem bonita também. Muito bonita. Esse aqui também é modelo novo. Aqui temos também na malha dry fit. Esse aqui também. Gente, olha o detalhe disso aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Sim. Olha esse zíper no rose gold. Olha que maravilhoso que tá isso, gente. Olha só. Não sei se vocês conseguem ver certinho pela câmera, mas todo o acabamento do zíper, todo o zíper é no rose gold. Tá maravilhoso isso aqui. Essa cor, gente, tá maravilhosa. Vai usar bastante essa cor no inverno, hein? Então, olha essa aqui também, que tá lindo. Gente, eu amei. Tipo, vem com um zíper dourado. São bem várias lindo. Opções de cores também. Esse aqui na malha dry fit. Aqui temos os conjuntos também, porta-vento. Temos os conjuntos que é tamanho especial e tamanho normal. Esse aqui 3XL, temos até o 5XL.
Da outra vez estava em falta, agora a gente recebeu reposição. Falando em jaqueta, já temos também várias opções de jaquetas, as forradas, aquelas que são mais leves e essas que são térmicas. Quem está na cidade quer aproveitar para comprar, só passar aqui e... Olha, tem várias opções de cores. Essa rosa está bem maravilhosa. Quem quer lojista também já tem que começar. É hora de aproveitar, né? Para pegar as novidades e a numeração completa, né? Aqui temos as camisetas dry fit também disponíveis, mais alguns modelos de bermudas. Aqui temos também as bermudas para academia também. E temos de outras marcas também. Aqui temos também as calças dry fit, também masculino e feminino. Então quem precisa só calça, agora já temos várias opções de tamanhos. Ou às vezes também a pessoa usa a calça de um tamanho e a blusa de outro. Aí é legal que você pode comprar separado, né, Johnny? Exatamente. Compra a calça, né? Ou se a pessoa tem só corta-vento e quer fazer conjunto, a gente aí tem a calça separada. Tem só a calça separada. Voltamos aqui pro masculino. Essas bermudas aqui, gente. A gente recebeu mais cores também essa semana. Esse aqui é um tom um pouco mais claro, que não tinha da outra vez. É um tecido muito leve, pelo vídeo talvez não dá pra ver, mas é espetacular. Vem até com cinto, tá? E tem essa bermuda que é cargo, que é do mesmo tecido. Então temos coleção verão e inverno. Quem tá aqui, dá uma passada. Comprando várias peças para a família, para os pessoal vão fazer desconto. Se for para atacado, entre em contato e tem mais modelos que a gente não pode mostrar. Mas tem várias opções de camisetas e bermudas. E aí você vem, você faz as compras e você já pode levar as compras na mala. Tem várias opções de malas aqui também, vários tamanhos, ó. Tá mostrando uma aqui, deixa eu aproveitar a mostrada para mostrar também. Olha só. De tecido, ela vem com um expansor. Tem vários compartimentos. Ó, tem essa opção aqui de tecido e essa opção aqui que eu não sei que material que é esse. É fibra de carbono. Assim. Fibra de carbono, gente. E aqui, gente, nós temos jeans, a gente quase não mostra, mas tem várias opções de jeans bem bonitas, as lavagens. Tem mais opções de jaqueta, gente. E esse, assim, ó, só o primeiro vídeo daqui da coleção nova aí que tá chegando aqui no Johnny Sport, tá? Então, a partir de agora, vocês vão ver, assim, novidades aqui já para as pessoas que trabalham com revenda ou para as pessoas que estão de viagem e já querem aproveitar. É essa pegada que vai estar em alta no inverno de 2024. Então, gente, falei que ia provar, né? Provei aqui. Não posso mostrar a parte de baixo porque eu tô com um macaquinho, então não tá a combinação ideal, né? Mas, gente, essa cor aqui, ó, é maravilhosa. Esse casaco, ele é tipo bomber, mas ele é alongadinho, assim, fica em cima da cintura. Tá bem linda essa cor aqui, super em alta. E ele também vem com capuz. Deixa eu ver, deixa eu localizar o capuz aqui. E ó, legal que você pode provar, tá? Aqui no Johnny também, estou no provador. Uou! Você pode usar com ou sem, né? O capuz. E aí, o que, que vocês acharam dessa cor, gente? Essa cor é a cor que vai estar super em alta agora no inverno, hein? E é isso então, gente. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Quando chegar aqui na loja, lembra de pedir pelo Johnny. O Johnny tá sempre aqui no caixa. Fala que você chegou através do vídeo, através do canal, que é pra ele ter um feedback aí da... que vocês assistem e que vocês vêm comprar também. E continue ligadinho aqui no canal, acompanhando os próximos vídeos.